com 2 pontos só. Então vamos lá. Faltam um, dois, três, quatro, cinco. A gente tem jogo ainda. Deixa eu ver que rodada que eu tô aqui do francês. Tô na 28ª. Vixe, tem 10 jogos ainda pela frente. Tem muito ponto pela frente ainda. Então vamos lá. O time dos caras, Nancy Lorraine, tem o Nardi, Sami, Janvier, Sané, Haidara, Mangani, Rashid, Colombi, Elder, Molo, Amauri. Vou colocar aqui para jogar com uniforme. Não, vai ser igual. Vai ter que deixar assim. Esse Tibovski do meu time é muito ruim. Não sei de onde que é esse cara. Depois vou dar uma pesquisada nele. Tibovski. Alô, alô, senhoras e senhores, Sem nem a nacionalidade desse maluco. Será que é eu russo? sou Silvio Luiz, Tibovski, junto comigo ucraniano, para a transmissão sueco. desta partida, Deve ser, né? um dos maiores comentaristas Pelo nome, esportivos, parece. Mauro Betti. Obrigado, Silvio. Olá a todo mundo. Vai ser ótimo transmitir este jogaço. Solta o charuto logo, Nossa, pênalti, filho. Vamos aplaudir o menino porque valeu a tentativa. Mais uma vez me quebraram quando eu chutei. Boa conclusão, faltou um pouquinho para entrar. Nossa, se isso é pênalti, o que é pênalti pro juiz? Tá de brincadeira mesmo, hein, juizão? O dia que você der um pênalti aqui pra mim, acaba o mundo, não é possível. Chanton, Rafael. Tá sozinho. Olha no lance. Olha que chance Olha, o cara para chutar! encaixou a bola, velho. Tá o do Nardi. Saiu legal, goleiro. Ele fez tudo Quase certinho recuou a até a bola pra mim finalização que depois. não foi boa. Elder. Ih, o passe não chegou. Rafael. Chanton. Maxwell. Ué, eu toquei a bola, por que que não foi? O cara tomou antes. Elder. Tomou. Pode avançar. Rafael. Faz o gol, filhão. Tá Gostou. lá, boa. Pastore finalmente fez o gol. Foi dele. Que passe, hein, Pastore? De O Paris nada. Saint-Germain abre o Que placar. passe, velho. Um gol que demonstra Ó. o entrosamento. Tirei do Eles zagueiro, ficaram faz, tocando a Pastore. bola e Aí fizeram ele um gol fez. muito bem. Agora fez, né? Um gol naquele 1 a estilo 0. holandês-catalão. Muita troca de Vamos passe lá. até um belíssimo gol. Vai Abriu o rolar de novo, placar então. aqui. 1 Se a der, tem que 0. golear. Quando o time depende dele, ele não decepciona. Agora eu tenho que voltar pra zaga aqui porque tem que defender. 1 a 0 é nosso, então. Apareceu bem no corte. Pastore. Nossa, Nos Pastor, você não solta a aproximamos bola, dos velho. 30 minutos Eu te dou um do primeiro passe tempo. espetacular pra você fazer o Bonita gol. bola enfiada por Você limpa o cobertura. cara e não toca pra mim. Acho que você não deve gostar de mim, porque não é possível, velho. Rafael. Chanton. Chanton caiu de. Que nem merda agora. Que grande lançamento aconteceu por cobertura. Sorte que o cara é ruim. Que bobeada que essa Goleiro zaga dá às impedição. vezes. Pena que não foi gol. Mano, sozinho o cara quase fez um golaço. Goleiro, quase que a bola entra e assim um golaço. Sorte que Recebeu e errou, levantou filho. a cabeça. Nossa, Pastor, Tentou um chute. parabéns. Oh, aí você dá no colo dele, Ele é né? muito Ele foi fominho, meio esse que Pastor. pretencioso Não tentando toca a ali, bola né? de Mas forma quase faz alguma. o gol. Se você não tomar cuidado. A defesa vai te tomar o tiro de aí mesmo, hein? Mais um meu. Boa. É, a rapaziada tá Ó. doidinha pra fechar o caixão Contra-ataque logo, logo. mortal, ó. Essa arrancou Quando plena da tiro do coluna. zagueiro, ó o zagueiro O goleiro tentando não tomar a tinha o bola que de mim, fazer com essa bomba, com essa ó. Quando eu pancada. tiro a bola daí, Se filho, continuar dificilmente eu jogando perco. desse jeito, vai A subir e bica de vai ser esquerda o aí, filho. artilheiro do campeonato. Regaça. Estamos agora com 2-0 no Tô placar. deitando hoje Bom, na 2 a série, hein? 0 tá bom, mas Você é precisa acabar maluco. esse pé, né?
Vamos ver até quando eu vou deitar, né? Que coisa feia! Quem é jogador Molo? Nunca vi ouvi falar. Molo. Olha ela lá! Vai, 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 vai! Acabou o primeiro tempo. Está encerrado o primeiro tempo do 2-0 para o show aqui. Tá vencendo, mas não tá convencendo. Até porque falta criatividade. Nossa, Mauro Betinho, que jogo você tá vendo, filho? Tá 2-0, jogando muito. Tá vencendo, mas não tá convencendo, sério mesmo? Você quer o quê? 5-0 então, pra valer aqui? Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba! Nossa, olha o gol que os caras perderam do meu time, mano. Como é possível que o cara perdeu esse gol? Ele cabeceou, o outro tentou fazer o gol e não conseguiu. Ê, Pastore, você não toca a bola, hein, Pastore? Falando que você não deve gostar de mim, não é possível, filho. É muito fominha. Aí, hermano, né? Hermanos são... Ixi, que entrada aqui. Hermanos são fominhas. Agora errou, né? Se não me engano, acho que o Pastore é argentino, né? Pastore, Palácio, esses jogadores aí. Boa bola! Tomou, boa. Tava difícil de entrar por dentro mesmo. Rafael. Ó, Pastore, você não toca a bola pra mim, mas eu toco pra você, tá, Pastore? Vai, vai, vai que pode! Que fominha. Aí, fominha, ele não toca a bola mesmo. Se parou na marcação, né? Oi, defesaço do goleiro, hein? Caramba! Mandei na gaveta, o cara pegou que nem um gato, mano. Depois vai ter gente querendo matá-lo. Não vai desafinar, não vai desafinar. Nossa, pegou outra defesaça na gaveta, goleirão. Que goleiraço, hein? Olha! Que goleiro, hein? Olha ela lá dentro! Tirou o perigo! Goleiraço, velho! Depois eu preciso ver o nome desse goleiro aí. Já tô até ouvindo o treinador falando na entrevista no final do jogo que essa chance. Nunca ouvi falar desse goleiro. Goleiraço aqui no jogo, hein? Deu um chutão pra frente. Pegou duas na gaveta seguida. Rafael. Olha como a bola chegou. Pênalti, juizão. Pô, você tá de brincadeira, velho. Vai esperar quebrar minha perna? Despachou a bola pra frente. Como que esse jogo não dá pênalti? É incrível. Olha, outro pênalti, velho. É brincadeira, não é possível, velho. 2 pênaltis seguidos, mano. É mais fácil. O juiz não deu nenhum. Mais uma defesaça do goleiro, hein? Errou de novo. 3 defesaças do goleiro. Tá jogando bem, tá criando chances, só não tá fazendo gol. Até que foi legal na cabeçada, só que não entrou. Sorte que fizemos 2-0 nele, hein? Porque senão o goleiro é bom dos caras. Do Nancy Lorraine, hein? O futebol não tem segredo. Jogaram bem, ganharam. Mas vencemos pelo menos. Tá valendo. Muito obrigado pelo cara. Mais uma vitória, hein? Deixa eu ver aqui se o... Puto, o Olympique de Marseille venceu de novo, velho. Inacreditável. 2 pontos de diferença ainda. Podia ter pego a liderança quando enfrentei eles, né? Mas... O cara foi tomar aquele gol ridículo lá. Acontece. Vamos lá, então. Agora eu vou enfrentar o Ajaccio, né? Pelo visto. Ajaccio. Eu lembro dessa bandeira. Deve ser Ajaccio. Nem sei dizer onde está o Ajaccio hoje em dia. Deve estar na Série B, né? Do Campeonato Francês, por aí. Vamos lá então enfrentar o Ajaccio. Ele mesmo, Ajaccio. Enfrentar meu ex-clube. Será que vai rolar a lei do ex aí, pessoal? Contra o Corinthians rolou a lei do ex, hein? Fiz 2 gols contra eles, jogando pelo Grêmio. Vamos